Salve, salve, rapaziada! Vitens na área, trazendo aí pra vocês mais um vídeo aqui pro canal. Hoje vamos estar jogando com todas as novas skins do Bob Esponja. Iremos estar adquirindo a do El Primo que falta e também zerando o restante do passe para adquirir a do Mortis. Bora lá pro game que irei mostrar todas elas para vocês, totalizando aí 6 skins. Já entrei aqui no game e como vocês podem ver, vou estar resgatando aqui o El Primo Bob Esponja, calça quadrada. Essa skin é muito linda, porém eu acredito que seria melhor aí para outro Brawler. Aqui temos o seu pin e também aí... Ah, eu achava que viria aí ícones, mas não. Passou algum tempo aí já, estou agora com o Nice Shot e o Physic e vou estar colocando aqui o El Primo em campo, tá? Cadê o El Primo? Vamos lá buscá-lo. Aqui está o El Primo equipado. Agora vamos estar escolhendo a sua nova skin do El Primo Bob Esponja. Vamos estar jogando aí 2 partidas com cada nova skin. Lembrando que são 6 e eu vou mostrar aqui pra vocês rapidamente que eu já tenho aí todas elas, menos a do Mortis. Temos aqui a Jessie Sandy, temos também o Sr. Tick Sirigueijo, o Daryl Plankton. Aqui temos o Buzz Patrick, muito linda essa skin aqui, mano, caramba, sensacional. E por último, a do Mortis, que a gente vai estar liberando agora, comprando o restante de patamares que falta aqui, tá? Vou liberar apenas até o 46, porque atrás desses vales tem aqui já uma skin dele. E eu vou estar utilizando essa do Molusco Rosa, ok? Equipado, tá aí. Vindo aqui com seu pinzinho, muito interessante. Olha que ícone da hora, velho. E é isso, rapaziada. Vamos jogar 2 de El Primo e assim sucessivamente jogando aí 2 com cada nova skin. E antes de irmos, é claro, lembrar vocês de utilizarem o código VTzinho aí na loja, tanto no Brawl Stars quanto na Supercell Story. E agora deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. E bora pro vídeo, doidão. Beleza, rapaziada, bora aqui, bora. Tô aqui com o Fisk e o Nice na call. Dá um salve aí, tropa. Tem que falar mentalado, né? Vamos lá, Patrick. Ah, é, deixa eu pegar aqui esse Draco. Esse Draco aqui já tá na chapa já. Poxa, é louco, velho. Quer morrer. Cadê? Mas o cara tem que fazer o ban lá. O ban, vai. Meu Deus. Mas eu não sei fazer, não. Como que é? Faz... Olha o tamanho do arco. Não faz, não faz mais. Não faz aí, faz um aí. Faz um aí pra... Nossa, isso aí eu não sei fazer nem ferrando, velho. Não, isso aí eu não sei, não. Não vou fazer mais, não, viu? Isso aí eu não sei fazer, não, mano. Isso aí não sei para, fazer. Para que eu tô com vergonha, velho. Isso aí eu vou treinar. Vou ver o vídeo, vou treinar pra imitar certinho. Deixa eu pegar esse Draco aqui, mano. Esse Draco aqui tá muito folgado. Eu acho que foi aqui, eu trocando de linha com o Rico aqui. Esse primo aí, primo de velocidade, é? O negócio aqui não é, é que tá errado, tem que trocar. Galera, vou falar pra vocês, quando o cabo é bom, o cabo joga com velocidade. Quando o cabo não é bom, do tanque... É mesmo, tem essa, é? Acho que é, né, Fisk? Mas velocidade é o melhor nesse pique, na minha opinião, porque... Pra você pegar o... Pra você pegar o range dos caras? É, sim, sim, corre atrás. Como é, acho que bugou, acho que não tá funcionando do Vitinho. Ai, meu Deus! Eu acho que aqui não é... Bota pra... Pular na cabeça deles. Ninguém, bicho. Fica tranquilo, pode ficar tranquilo. Ele até fez silêncio, ele falou, isso, será que eu fiz merda? Não fiz nada, rapaz, que o Bob Esponja calça quadrada. Mano, ele tem uma rede na mão, que sentido faz essa rede dele, mano? Olha! É um, boa, galera. Pegar água viva, tem no DC. Não, não, eu sei, mas que sentido faz uma rede na mão do El Primo? Sei lá, não faz sentido. Alguma coisa, tem que ter alguma coisa na mão, né, pra bater aí? Não, mesmo. Olha lá, pra pegar água viva. A mão dele aí, a mão já tá boa pra bater. Ele vai bater com um negócio... Uma ai, rede. Ignorante, ai, ignorante. Bora pra segunda, rapaziada. Vou trocar Star Power aqui, ver se a outra é melhor. Beleza, rapaziada, a segunda. Deixa aí na esquerda aí, Nice. Vamos lá, Patrick. Vamos lá. Meu Deus, não faz mais não. Para que tá horroroso. Ah, mano, logo um Watts na minha lateral, mano. Que ódio, mano. E aí, seu Siri Game? Vamos lá direito aí, mano. Esse ele cascudo. A esponja de cozinha, ele tá fazendo nada, nossa. Tipo, no último. E Plankton. Mano, que ódio do... Que ódio do Otis, mano. Papo reto. Ó o outro, velho. Falou que nem uma danada agora. Que... Ai, que ódio. Ó, morri, mano. Lá ele. Mas deu tempo de ultar, eu ia ultar. Relaxa, que eu tô... O Bob Esponja só precisa de ult. O Bob Esponja só precisa de ult. Mano, que coisa feia, mano. Ou menos, quer mais, é? Matei. Bota pra torar aí, mano. Ele se não sai vivo, não, né? Imprensamos aqui, os dois. Matei os dois aqui, aí o Nice. Do cara, como é o nome do Mortis? Como é o nome do Mortis, seu? É o... Lula Molusco. Lula Balusco, rapaz. Toma aí. Porra, ganha Lula Balusco. Deixa eu pegar aqui. Esse aqui tá na cena. Ah, boa, não. Toma. Ó, o outro que se mata.
Aquele amigo do... do boa, boa. Aí é passou Patrícia, só Patrícia. Vergonha, Patrícia, lá. Pelo amor de Deus, Patrícia, faz alguma coisa. Aí o Patrícia, ela dá... Ela quer que o pai tá mudando. Meu Deus, toma, aí que é que trabalha, viu, que trabalha, mano. Bob Esponja. Bob Esponja. Chega a sair no bagulho, mano. Beleza, rapaziada. Testamos aqui essa skin. Uma nota pra essa skin, tropa. Eu dou um 8 aqui, mano, no máximo. Eu dou um 0.3. E você, Fisk? Um 7. Beleza, beleza. Beleza, rapaziada. Peguei o Lula Bolusco. Bora, Kings, bora. Cadê a companhia? Eu não vi a companhia inimiga, mano. Ah, não, já vou entrar aqui e já compro. Ê, Balusco, mano. Ah, mano, botei aqui na minha lateral já. Ah, como é que tá aí na direita aí, gordinha? Ali, mano. Como é que tá aí na direita aí, gordinha, mano? Com a gordinha. Aí, posto tu, caralho, na direita aí, mano. Vou tirar aqui tá sua. Meu Deus. Oxe, tô de ult, mano. Tô de ult. Isso assim, não é assim que joga, não? Eu vou pela direita aí, mano. Ah, o Rico tá na direita. Tá entrando. Eu assistia Bob Esponja, Lula Balusco, que era mais ignorante. Vixe, Maria, passei vergonha aqui, mano. O Rico tá de ult, gente, de ult, viu? O negócio aí tá perigoso. O nome dele não é Costa, não era Lulu Balusco? Perigoso sou eu, mano. Gostando da vida, mano. Eu falei. Não entendi. Meu Deus do céu, meu Deus, que criminoso. Tô de hiper. Tá jogando. Tô de hiper, mano. Porra, desse... Meu Deus, o outro ainda tá de puxão, é? Esse relaxa, cara não relaxa que eu tô de hiper. Agora eu vou trabalhar agora. Me salva aí, mano. Tá tudo bem, entra no meio e você faz aí o que você quiser. E aí, mano? Meu Deus. Tá louco, mano. Puxa, meu Deus, o RP do Vitima, que horrorosa. Ah, passa, matei a mulher aqui. Ele deu autofire e matou alguém. É. Ele, meu Bolus. Vixe, nossa senhora. Já acho que essa partida aqui foi muito fácil, rapaziada. Muito easy, muito easy. O Lula Bolusco aqui tá muito forte. Balusco, e essa skinzinha aqui, vamos para a segunda. Beleza, rapaziada, vamos lá para a segunda partida aqui com o Mortis. Deixa eu pegar esse Rico aqui já, mano. Vai pegar aí? Beleza. Matei, já fez a dele ali. Deixa eu pegar esse morto então. Tá parado aí, mano. Matar aqui. Vem cá, rapaz. Para de triturar os meus parceiros aí. Matou o outro ali. Agora vamos pegar esse Rico aqui. Tá, tem problema não. Tô de ult. Tô de ult. Rico esquerda de ult. Mortis mid. Surge acho que tá indo na direita, né? Deixa eu ver. O Surge tá à esquerda também. Tá. Cuidado aí com a sua vida aí que você tá meio nas cenas. Cadê o Rico? Cadê o Rico? Já matei todo mundo, cara. É só o Surge aí tá tonto, cara. Tá preu lá e trabalha. Desculpa aí, rapaz. É um jumento, é? Esse cara tá meio ignorando. Olha o Balusco, caralho. Tô trabalhando aqui, mano. Cadê o Mortis? Deixa o Mortis vir. Deixa o Mortis vir. Tá gritando ali o outro. O outro tá gritando ali, mano. Deixa eu triturar aqui. Eu tô perto da ult, eu já tô de hipercarga, então tá suave. Tô brigando aqui com os três bonecos ao mesmo tempo, mano. Cadê? Cadê os cabos aí, mano? Deixa eu pegar esse. Oxe, o Fizz já tá com 10 gemas, mano. Isso aqui foi muito fácil, mano. Já toma, trituramos. Trituramos. Boa, boa, boa. Jogou muito, nice. Mata aí esse morto aí vai matar vocês, hein? Oh. Vai? Ou não? Suave. GG, rapaziada. 10-1 aqui, família, segunda partida. Nota pra essa skin. Essa daqui um 9, mano. Essa daqui dá um 9, hein? O que? O como é mesmo? 10. O Lulu Balusco? 10 Physic. E você, nice? É, pro meu... Balusco eu dei uns 8. 8, beleza, rapaziada. Vamos lá pra terceira. Beleza, rapaziada. Agora Jesse Sand aqui. Vou jogar pela esquerda. E aí, nice? Alô, baiano, alô, meu Deus. Ah, meu Deus do céu, mano, sempre isso, mano. Tá bem mano. Que você é bom de Jess, né? Eu trago aqui. Essa tara aqui não clica, não. Olha, mano, já é isso, mano. E aqui eu já dei triple tap já nessa titara, ela já tá na cena já. Dobra aí, Fisk. Beleza, finalizado. O outro morreu. Sabia nem que era possível, mano, pra morrer pra Janete. Pra Janete de tá pão. Suave, tá que... suave, sem problemas, nice, não tem problema. Ó, os caras tão querendo entrar no mid. A tara tá indo pra aí, nice, tá indo pro seu lado, viu? Tá aí, nice. Meu Deus do céu, vai colar no Atari. Vim na aula do Vitinho aqui, ó. Na moral, dando na vida. Esse daí dominou o Brawl, hein? Eita, treinei, eu botei pra dominar, mano. Dando na vida, mano. Brawl, é? Aqui, a minha lateral aqui eu não perco nunca mais, viu? Galera, quem ainda não adquiriu seu plano? R$7 por mês, meu Deus do céu. É menos de uma bala. Tá dando na vida, né? Toma. 7 pila no mês pra dominar o Brawl. Beleza, matei aqui. Cadê aí? Como é que tá a situação aí em cima? Tá, mas na descrição. Quem comprar com tá vazado, código Nice vai me dar dinheiro também. Bota pra comprar. Não tem código Nice ainda. Ainda vai lançar. Ainda vai lançar o código Nice. Se Deus quiser, nunca vai lançar. Beleza, rapaziada. Estamos finalizando a partida aqui. Bora que bora. Boa, Nice. Amassou, Nice. Só palmas pra você. Vamos lá jogar mais uma aqui com a Jesse Sand, tropa. Vamos lá, rapaziada. Jesse aqui na segunda novamente. Quem que é aqui na minha lateral? Eu travo. Tá dois aí, tem dois aí, é? Ah, tem dois aí. Tem dois, tem dois. Acaba da direita ali, não traz uma comunicaçãozinha muito forte aí. É que ele é tímido, mas tá tudo bem.
E aí, mano, esse rato aqui no meio, mano. Ele vai querer pegar a gema ainda, se deixa não. E aí, ô Jéssica do caralho, joga direito aí, mano. Jéssica? Quem é aqui na esquerda aqui, mano? É Sandy o nome dela, pô. Ah, não era Jéssica? Que Jéssica, mano? Aí entende do Bob Esponja, viu? Matar esse rico aqui. Matar esse rato aqui também. Rato morto, matei o dois aqui. Maria, eu matei o outro aqui, acabou. Sandy, Sandy. Nice, agora vai botar na chapa ali pela direita. Outra de Jesse e outra de Sandy, mano. Boa, Nice, botou na chapa. Vitinho, você tá de Jesse, tá de Sandy. Isso é engraçado, isso é engraçado. Acabou essa boa de piada aqui. É. Faz piada cara, boa do caralho. Só desenrolar. Os cara é piadista. Bota pra torar. Bora pra base aí. Essa skinzinha aqui eu achei fofa. Essa daqui é um 8 pra ela, um 8. Essa daqui é um 8. Eu achei fofo também? Nota aí, nota pra skin da Jessie, mano. Da Jessie Sandy. Eu acho que 5. Que isso, odiou, é? Que isso, odiar a skin, mano. Não, mas deve não tá fofinha, mano. Não odiei, não. É média 5 ali. Não odiei, é que eu não gostei. Olha lá, tá bonitinha, velho. Tá bonitinha. Eu mesmo, eu trouxe pesado aí. Oxe, não dei tanto. Não, mas meu Deus. Não, eu joguei bem essa daqui. Vamos lá, rapaziada. Vou trocar agora o Brawler. Vamos lá, rapaziada. Tô agora de Patrick aqui. Como é que é o nome que você tinha chamado essa estrela, né? Patrício, mano. Não, pra mim que era Patrício. Patrício, né? Não, é Patrick. Vamos lá de Patrick. Chama de Patrício, mano. Quem vai embora lá, Bob Esponja. Pô, isso aqui não vai perder, mano. Mano, deixa ele na esquerda aí. Dos cara. Quem que é aqui na esquerda aqui? Nice, é um rato, é? Nossa, é um mas rato. Tá com a estapa errada do Patrício, cara. Tô mesmo. Mas acontece, mano. Eu tô com um acessório errado também, mano. Tô todo errado. Olha esse atenção, Patrício, aí você tem que. Ele tá de ult, Atara. Então eu vou pelo meio, então. Nossa, mano, matou mal essa partida. Boa, Nice. Boa física. Torei demais, mano. Pega a gema ali, mano. Pega a gema ali, mano. Vou tentar, meu Deus, ele tá de acessório de visão, mano. O Vitinho tá dando visão. Isso daí é um assaltante. Relaxa. Matei a Tara. Tô de ult. Tô de ult, mano. Esse Patrício tá louco, mano. Relaxa. Isso aqui eu vou. Meu Deus. Eu vou botar pra iluminar aqui, mano. Vou ter que atorar aqui, mano. Nossa senhora. Cadê, Nice? Nossa, bom demais. Ajuda aí, mano. Foi também, mano. Foi lá. Meu Deus, esse que é louco. Vai, pega essa gema aí, mano. Mata. Você sai, garoto. Relaxa, mano. Aqui é o Patrício. Exato. O Patrício é bom demais. Ai, menino, corre! Aí, Patrício, é horroroso. O Patrício só faz o necessário. O Patrício botou na chapa. Para de graça. Qual é a divisão, mano? Com bicho pequeno, mano. Mano, ele tá com a pior combinação da história. Ele tá de visão com a criança. Não, acho que ele tá. Nós não precisamos de mais, não. É só isso aí, mesmo, já tá bom. Eu vou analisar aqui os guias que ele tá. Peraí, deixa eu botar a rapaz pra nem mudar, mano. Olha lá, não, mano, visão de pedir, eu não acredito. Eu não acredito. Ele tá de visão, mano. Ele tá de visão no banco. Eu saio apertando qualquer botão, mas lá se tá melhor, tropa. Não. Nota pro Patrício, 9,5, mano. Não, 10. Patrício, acho que essa daqui. É 10. É 10. Essa daqui é a melhor skin da atualização 100%. Isso é 9, é 9. Vamos agora, vou de Daryl. Agora vou de Daryl. Bora lá pra próxima. Vamos lá, rapaziada. Tô agora com Daryl Plankton. Bora aqui embora. Dentro da lata de lixo aqui, mano. Frank, Meg, qual que é outro? Brawler? Ei, Franco, mano. Joga direito aí, mano. Vou botar pra aturar aqui nesse stu, mano. O Frank aí, viu? Cuidado com o Frank aí, ó. Francão aí, ó. Tá botando pra aturar aí, mano. Bota na chapa ele aí, filho. Mano, não, esse negócio aí, Prankton. Que isso, é Prankton. Prankton. Pronto? Conhece o Prankton? Ai, pronto. Pronto. Mano, ai, Daryl, pronto. Mano, o Daryl tá muito da hora de jogar, velho. Papo pronto, reto, é. Mano. Que boneco quebrado que tem esse Daryl, velho. Eu não gostava dele, mas agora com essas duas ult eu tô gostando. Lá tudo. Deixa eu matar aqui esse Stu. O Stu foi mid. Aqui, ó, o cara saiu. Eu vou pegar esse Frank, vou pegar o Frank primeiro. Não, vou pegar o Stu primeiro. Depois eu vou aqui na Meg. Ei, mano, tinha atrapalha aqui no meu X1. Eu queria matar ela. Ah, mano, isso aqui o Prank tá bom demais. A partida tá muito fácil hoje, rapaziada. Tô gostando do push. Assim que acabar esse vídeo, ainda vou continuar, que hoje tá bom demais. Tá bom demais esse push, a gente não tá perdendo. Shot psíquico. Mas ontem o push não foi bom. Aí ele vai falar agora, era comigo? Boa, Nice. Esse é o show. Tá, essa skin aqui, 9. Gostei também, esse daqui tá da hora. Cadê, Nice? Notas. Meu Deus, não gravei, mano. Nota pra skin.
Mano, eu não gravei, eu vou dar nota pra quem? Dá nota aí, físico, pra skin. 10, 10. Eita, o Prelo gostou, é? Nada, nice. Não, sem nota, é por causa do vídeo aí, é? Esse cabo era o vilão, não gosto dele não. Beleza. Tá. Vamos pra última skin, rapaziada. Vamos lá, rapaziada, mais uma partida aqui. Nossa, tá aparente... Meu Deus, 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 Deus. Ué, vocês viram colocando de tique, vocês viram, não vem não, parça. Não vem não, que vocês viram colocando tique. Nossa, nossa, o computador tá muito ruim, mano. Que isso, mano. Nossa. E aí, Nice? E aí, Nice, o quê? E aí, meu, como é o nome? E aí, seus... É o seu siriguejo. É o seu siriguejo. Ó, o outro, mano, de Derek aí, King, mano. Bota nessa Jess, quem é essa Jess aí, boa mano? Física, é algum Nilba, mano? Sei que é não, mano. Sei que os cabas tem o pin da Matielina. Pra fuder aqui, mano. Que isso, mano. Fudeu muito pesado, véi. Calma lá, mano. Cabecinha tá aqui. Aí, mano. Fala pros cabos aí casarão, mano. Tem um aqui, ninguém passa nem cal, GG, o time tá desnorteado. Isso aqui já acabou, velho. Cadê? Eu não tenho nem hipercarga, eu não tô nem perto, mano. Os cabas tão dando a vida muito pesada, ó, ficando invisível. Que isso, mano. Ali ele tá aqui, ó, vai no Fisk. Ali, não tinha muito o que fazer, não. Não tem o que fazer, não. Tá, mano. E aí, Fisk, bota pra foder de baixo pra cima aí, mano. Ó, já saiu voltando, boa, nice. Meu Deus do céu. Direito de todo mundo. Meu Deus, não tem o que fazer, mano. Não tem o que fazer. Ali ele tá indo. Ele tá troll, te entrolou. Que tô troll, mano? Vocês viram colocando o tique, velho. Acaba da cara, vai fazer o mesmo vídeo. Vai, pode fazer o mesmo vídeo dele. Acaba com o vídeo dele, tropa. Beleza, rapaziada. A gente acabou perdendo aqui pro Motep, Todix e Brabão na última. Vou ter que recuperar aí a vida do seu siriguejo, do tique siriguejo. Mas não tem muito o que fazer, rapaziada. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. É, a minha nota pra essa skin aqui vai ser um 9, tá? Nos vemos no próximo vídeo e... Falou!